ele para. De repente ele para. Ele olha e aí ele a vê tal qual um sonho. Quem ela é ou de onde veio, nem ele o sabe, nem lhe importa. Porque seu coração lhe diz que ela é a jovem destinada a ser sua noiva. Ah, isso só em contos de fadas, senhor.